Pois é, Manu, acabaram de abrir aqui, né, a testagem já, começou às 8 horas da manhã, o pessoal começa fazendo uma triagem. Como é por agendamento, né, verificado ali os documentos pessoais e também o comprovante desse agendamento. Como você bem disse aí, a partir dessa quarta-feira, o drive aqui da cidade administrativa vai oferecer os testes RT-PCR. E houve justamente esse remanejamento, Manu, porque aqui era um ponto de vacinação. Como houve a diminuição da procura pela vacina aqui nesse ponto e estava aumentando, né, está aumentando a procura aí por testes, a Prefeitura aqui de Aparecida resolveu então fazer esse remanejamento. Então, para você ir de casa, a partir dessa quarta-feira, o drive aqui da cidade administrativa não vai oferecer mais a vacinação, e sim esses testes, o RT-PCR. Quem pode fazer? Como é que faz, Manu? É preciso fazer o agendamento pelo aplicativo Saúde Aparecida e também pelo 0800-646-1590. Além aqui do drive, Manu, são 10 pontos ao total aqui em Aparecida oferecendo esse teste RT-PCR em 7 unidades básicas de saúde e 3 drives, sendo um deles aqui a cidade administrativa. Quem tem algum pedido médico, Manu, pode ir em uma dessas UBS sem precisar fazer o agendamento. Mas quem quer ir até um drive precisa sim estar agendado, porque ali é coletado, como eu disse, né, os documentos pessoais e também o comprovante desse agendamento. Nós estamos aqui com o Gustavo Assunção, que é superintendente de atenção à saúde aqui de Aparecida, que vai explicar para a gente um pouco mais desse remanejamento e as estratégias que a Prefeitura tem adotado para fazer essa testagem em massa, uma testagem que começou lá em 2020, né, Gustavo? Bom dia para você. Bom dia a todos que nos assistem. Hoje nós estamos retomando o serviço de testagem aqui do drive da cidade administrativa. Essa retomada foi porque a gente notou por meio de números e constatou a procura, procura muito alta por testes da nossa população. Então, como o nosso planejamento prevê esses 3 pontos de testagem de drive, a gente reativou esse aqui hoje, totalizando 3 drive-thrus, realizando teste RT-PCR, um lá ao lado do Hospital Garavello, outro no na cidade administrativa, que é esse que nós estamos, e o do centro de especialidade. Esses drives promovem uma segurança e uma comodidade muito grande para o paciente, que precisa do agendamento, faz o agendamento no conforto e na segurança de sua casa, onde estiver, com a facilidade do aplicativo, do smartphone. Então, esse drive tem a capacidade de estar realizando até 800 testes diários. Provavelmente hoje, com toda essa estratégia de 10 pontos de testagem, ultrapassaremos a marca de 450 mil testes realizados em Aparecida de Goiânia do tipo RT-PCR. 450 mil feitos desde 2020, né, isso, Gustavo? Me conta pra gente quem é que pode fazer esses testes e qual é o prazo aí para ficar pronto, que a pessoa tenha aí o resultado em mãos. Olha, essa estratégia de testagem em massa é algo muito valioso aqui em Aparecida de Goiânia, que a gente proporciona, nunca foi desativada, ela foi adequada de acordo ao cenário epidemiológico aqui em Aparecida de Goiânia. Quem pode fazer o teste? Pessoas que estão com sintomas de Covid-19 ou teve contato com alguém, pode estar fazendo esse agendamento. O teste, o resultado fica pronto em até 48 horas, a pessoa recebe um SMS, aqui também no ato ele recebe uma senha, um login que ele pode estar acessando no site, o resultado. Então, assim, tudo de uma forma muito cômoda e segura para que nós possamos testar, monitorar e cuidar todo cidadão aparecidense. Essa pessoa que testa positiva, ela é acompanhada? Qual que é a estratégia da prefeitura com essa pessoa positivada? Todo cidadão aparecidense que testa e ele recebe o resultado como positivo, ele é acompanhado pelo nosso serviço de telemedicina aqui em Aparecida de Goiânia. Esse serviço funciona desde o início da pandemia, onde o paciente é acompanhado por uma equipe multiprofissional, médico, enfermeiro. E caso seja necessário também, identifique algum sinal de alerta, a gente trabalha em rede. Essa pessoa, ela pode ser caminhada para algum atendimento presencial intercalado ou talvez, se for um sinal de alerta muito mais grave, ser encaminhado diretamente a uma UPA. Agora, além desses 10 pontos que a Aparecida oferece aí para a realização do RT-PCR, vocês também têm outros pontos que oferecem um teste de antígeno e aí não precisa de agendamento, né? Isso, todas as nossas 40 unidades básicas de saúde, elas trabalham em rede com testagem, as 7 trabalham com RT-PCR e as demais trabalham com teste rápido de antígeno. A gente trabalha em rede, então todas estão aptas a estar realizando a testagem, tanto o RT-PCR quanto o antígeno, e também fazer esse acolhimento e o primeiro atendimento do paciente, caso ele esteja positivo. Agora, aqui foi tirada essa questão da vacinação, mas existem muitos pontos de vacinação para quem ainda precisa tomar aí a dose reforço espalhados por Aparecida, né? Sim, na verdade, a gente desmobilizou aqui a questão do drive de vacina, porque a demanda, a procura aqui no drive estava diminuindo bastante.
e nós já conseguimos fazer uma capilaridade maior, colocar a vacina em 36 unidades básicas de saúde espalhadas pela cidade. Então, toda a população aparecidense hoje tem conta com 36 salas de vacina espalhadas pelas nossas unidades básicas de saúde para estar realizando essa vacina. Agora, então, só lembrando, muito obrigado pelas suas informações e participação aqui com a gente no Goiás no Ar. Lembrando, então, para quem quer fazer esse teste RT-PCR nessas 10 unidades, nesses 10 pontos aí que estão sendo oferecidos, 7 unidades básicas de saúde e 3 drives, você pode fazer o agendamento pelo aplicativo, que é o Saúde Aparecida, e também pelo telefone, vou repetir aqui para você aí de casa, 0800-646-1590. O horário de funcionamento, como é que funciona? Entre 8 da manhã e 4 da tarde. Existe toda uma logística aí para parar 4 da tarde, Manu, porque o pessoal precisa atender todo mundo que está na fila, né? A capacidade aí de cada local desse é de atender até 800 pessoas e precisa mandar todo esse material para o laboratório para que ele fique pronto aí em até 48 horas e a pessoa seja diagnosticada ou não com a Covid-19, Manu.